Olá, queridos amigos sintonizados na RCTV Interativa. Estamos novamente no batalhão da Rota, Rondas Ostensivas Tobias Aguiar. Só que desta vez não é para mostrar nenhuma operação, não. É para mostrar o quanto essa instituição valoriza os seus profissionais. Todo mês é elaborado um café da manhã, uma homenagem a todos os policiais que se destacam na rua, que resolvem casos, investigações das mais diferentes. E neste momento nós vamos acompanhar pela primeira vez, a convite do Coronel Melo de Araújo, Coronel da Rota, essa homenagem. Vários policiais serão homenageados hoje. É o reconhecimento de um trabalho executado todos os dias nas ruas de São Paulo. E você vai acompanhar com exclusividade pelo canal que mais presta serviços no Brasil. Daqui a pouco eu volto trazendo detalhes e depoimentos de pessoas que, além de fazer parte dessa instituição, também tiveram suas vidas transformadas de casos resolvidos aqui pela essa importante instituição. Bom dia a todos. É um prazer e uma honra, na verdade, a gente poder estar no comando de um batalhão aí tão nobre. A gente acabou de ver algumas ocorrências, os policiais sendo homenageados. Na verdade, todos os dias deveriam ser homenageados. A gente seleciona alguns, é muito difícil até de selecionar, que nós temos ocorrências aí, uma ocorrência mais bonita que a outra. Mas que muitas vezes essas ocorrências, elas significam aí tristeza para alguns aí, né? Nós tivemos aí, infelizmente, a perda do filho, uma coisa irreparável, mas como o senhor mesmo falou, né? Com a prisão do criminoso, alivia um pouquinho a família, né? E é isso que nós temos que fazer, nós temos que fazer rota todo dia, nós temos que sair de casa, vir para cá, a gente está deixando a família em casa, não pode ser de graça. A gente tem que fazer todo dia, fazer jus a isso aí, né? Os senhores saírem para a rua determinados, com foco nas prisões aí que a gente tem feito diariamente, né? Ajudar a população, salvar vidas, né? Fazer o que a gente gosta de fazer. Então, hoje aqui agradecer a todos, os parceiros da Rota também. A gente é uma realidade, a gente precisa ter pessoas que ajudem a gente, que colaborem com a gente. Então a gente só tem a agradecer e que os senhores continuem nessa, da mesma forma que sempre demonstram aí no dia a dia, essa vontade, essa vibração de trabalhar. Comandante aqui com mais de 30 anos de serviço, a gente só fica orgulhoso e se sente jovem em continuar acreditando que as coisas podem melhorar. Então agradeço a todos aí. Para vocês terem uma ideia da importância que essa instituição representa para o Estado e para o Brasil, nós tivemos o caso aqui do Jones Rogério, o caso que foi desvendado pela Rota. Ele conseguiu achar refúgio, ele teve lamentavelmente seu filho assassinado e de uma maneira desesperada ele procurou de alguma forma ajuda. E ele encontrou nesses policiais aqui, toda a equipe reunida para conseguir desvendar, né, esse criminoso que efetuou evidentemente esse crime bárbaro e que chocou a vida do Johnny. Johnny, a Rota, ela tem um papel muito importante na sociedade. Além das rondas ostensivas, também tem esse trabalho de investigação para descobrir malfeitores, pessoas que cometeram crimes, como foi o caso do seu filho que lamentavelmente veio a falecer. Conta um pouquinho dessa história. Verdade. A equipe de Rota, ela também tem um trabalho de inteligência muito eficaz, que realmente apura os casos, dado que em uma semana eles resolveram o que eu estava pleiteando há quase um ano. Não são arquivados, são pronto, visto, e é determinada a equipe de Rota, se coloca a caminho e enfrentam situações adversas, porque onde estava esse assassino é um lugar muito perigoso, cercado por favelas, pontos de tráfico de droga. E ele fazia refúgio nesse lugar, confiando que nem a polícia entraria lá. Haja vista que a gente denunciou para vários departamentos de polícia local, guarda municipal, e esses não obtiveram êxito, não foram até lá. E a Rota foi, com mão forte, conseguiu prender ele, e nos dando este conforto
com esta sensação realizada de justiça. Eu estou aqui com o Cleito, que participou dessa operação. Cleito, é muito gratificante poder participar da operação e ter o caso solucionado. Sim, é muita satisfação nossa, da equipe, né, em particular, e da Rota poder prestar esse serviço aqui pro pai da vítima, né, o senhor Jonas. Não vamos trazer o filho dele de volta novamente, né? Porém, essa denúncia ela chegou um pouquinho vaga de informações, porém a equipe, com profissionalismo, a gente acreditou nessa denúncia e foi a fundo para tentar resolver essa denúncia o mais rápido possível. É tanto que essa denúncia foi feita na parte da manhã e na parte da tarde a gente já conseguiu solucionar esse problema, essa denúncia, e fazer a prisão desse homicida, no caso que vitimou o filho do senhor Jonas. Muito bom, esse é o trabalho da Rota, é um trabalho de resolver também questões como o do senhor Jones, que teve evidentemente seu filho vitimado, mas graças a Deus o caso foi solucionado. O policial de Rota, ele sai de casa e deixa a família para tentar fazer o melhor possível para as famílias que estão nas ruas. Às vezes nós não podemos fazer pela nossa família o que nós gostaríamos de fazer, mas o que nós fazemos na rua é para todos, são para todas as famílias. Para as famílias que estão a serviço do bem. Muitas vezes as pessoas podem não merecer o serviço que nós fazemos, mas isso para a gente não importa. O que importa é fazer o serviço que é necessário ser feito, independente se a pessoa mereça ou não. Isso daí não somos nós que iremos julgar. Para a gente o que importa é o serviço de Rota. A Rota também tem alguns parceiros importantes para difundir a instituição, para ajudar a colaborar na parte esportiva, na parte institucional. E eu estou aqui com duas pessoas que colaboram. Eles são de uma empresa, eles são da Iron Race, já acompanham o Choque, a Rota, em vários momentos. E receber uma homenagem como essa é valorizar o trabalho de vocês e motivar ainda mais. Sim, com certeza. A gente ficou contente pelo trabalho que a gente está desenvolvendo, né? A Iron Race, essa corrida de obstáculos, a alma dela é aproximar a população do militarismo e vice-versa. Você vê todos esses exercícios físicos hoje que estão na moda, os treinamentos são todos baseados no militarismo. Então nada mais justo que a gente criar uma corrida com alma militar para todos. Vai unir atletas, civis e os militares. E a fórmula tem dado certo. A gente está desde criança, adulto, está todo mundo participando. Na família, vocês têm alguém que fazem parte da Rota, do Choque, que de alguma forma inspirou esse trabalho? Na verdade, a família da minha madrasta, ela é toda policial e a gente tem bastante conhecido também na corporação. E o desejo do meu pai, que ele já fazia treinamento já desde 99, a gente foi fazendo a corrida e aproximando mais a população. Em 99, a gente utiliza os treinamentos militares em empresa, né, que esse é o trabalho. A corrida ela não tem fins lucrativos, é o que a gente faz por paixão. Mas a gente pega todas essas atividades militares e leva para a empresa. Então, desde 99 a gente vem fazendo esse trabalho. E agora, difundindo o esporte no Brasil. Ou seja, é uma maneira também de mostrar para a sociedade que o lado militar vai muito além só de rondas ostensivas, mas tem o lado social, o lado do esporte, o lado de inclusão. Sim, que é o maior lado deles, né? E que é o que não aparece. Eu acho que é um ciclo, um precisa do outro. E isso não tem sido difundido, você não vê boas notícias. O esporte, a gente está cuidando disso, plantando a semente, porque não é um trabalho, não é fácil não. A gente vai prosseguindo. Deixar de falar também com o Major Castro, que participou do nosso programa Microfone Aberto com a RC, que foi um sucesso, né, de público, de compartilhamentos, de curtidas. E este evento, Major, mostra mais do que nunca que a Rota era diferenciada, porque nós trabalhamos com vidas, seres humanos que todos os dias vão às ruas combater o crime organizado. Quando consegue resolver casos importantes como os que foram mencionados aqui, valoriza e motiva essas pessoas a continuarem a trabalhar nesse campo que realmente não é fácil, não é muito difícil. É difícil. Nós
Nós sabemos que para trabalhar, para fazer um bom trabalho, uma boa prestação de serviço, a gente precisa de viaturas, precisamos de armamentos, precisamos de equipamentos, mas o ser humano, ele é o fator principal, né, do nosso sucesso, graças a Deus. Então aqui a gente faz um pequeno reconhecimento, como você viu, é simples, é singelo, mas é muito significativo. Porque aqui é a oportunidade que nós temos de mostrar para o nosso policial que nós estamos vendo tudo de bom e positivo que ele está fazendo. E você teve a oportunidade de ver aí, nós trouxemos as pessoas, as vidas que eles salvaram, né? Que eles modificaram. Isso não pode ser valorado, né? Não tem como você colocar valor em cima disso. É aqueles momentos que você nunca mais esquece na vida. Faz a gente se motivar e faz a gente voltar para casa e acordar com vontade de trabalhar mais. Essa motivação é que nós buscamos também com reportagens com aquele cunho, né, de prestação de serviços, utilidade pública, mostrando que instituições como da Rota, né, como das Forças, né, de Segurança Nacional são importantes. Afinal de contas, vivemos num país, lamentavelmente, né, contaminado pela corrupção. Estava até conversando com o Major Cássio sobre a que nível chegou, né, de corrupção no nosso país, né, dinheiro sendo encontrado em residências, milhões que poderiam ser utilizados para valorizar, para reformar instituições, e a gente vê o nosso dinheiro sendo jogado fora, sendo rasgado, literalmente. Então é muito importante esse tipo de trabalho, parabéns, que Deus abençoe vocês, continue com essa empreitada e não desistam da segurança pública do nosso país, não desistam. São homens como o Major e tantos outros que vieram aqui, que trabalham firme e forte para conseguir combater esses marginais que optaram pelo caminho do mal e tem que ser combatidos. Bom, gostaria de concluir essa reportagem, nessa linda homenagem aos policiais que em campo executaram um trabalho extraordinário. E essa homenagem valoriza, incentiva, motiva a eles continuarem esse batente, porque rodas ostensivas Tobias Aguiar não pode parar, né, Coronel? Exatamente. Na verdade, isso aí é o oxigênio do nosso policial. Quando ele se sente valorizado, quando ele está trabalhando na rua, a população bate palma, manda ir para cima. É isso que motiva a gente a trabalhar. Eu até peço aí que toda vez que a população encontrar uma viatura de rota, ou mesmo do policiamento, que incentive esse policial, que mande um gesto, um sinal de vai para cima, de aplauso, que é esse oxigênio de nós que entramos na Polícia Militar. Todos os meses vocês realizam esse evento para que o policial se sinta prestigiado, porque a gente sabe que, lamentavelmente, é um serviço estressante. Às vezes o policial ele passa por situações durante o dia que deixa, de alguma certa forma, estressado. E eu vi nos olhos de cada um dos policiais que foram homenageados, os olhos brilhando, né, esse agradecimento. Isso mostra mais do que nunca que valorizar o ser humano vale mais do que qualquer outra coisa. Eu não tenho dúvida nenhuma, né? O meu maior investimento aqui no meu comando é na minha tropa. É valorizar esses homens aí que saem diuturnamente aí combatendo o crime. Então, o comando nosso aqui é pensando no efetivo, na tropa, em estar sempre criando maneiras de valorizá-los. Queria agradecer, parabéns, Coronel, pela essa iniciativa. Que saque outras instituições também façam o mesmo. Afinal de contas, valorizar o ser humano, e nessa área principalmente, é muito importante. Prestação de serviços, utilidade pública e segurança é aqui na STV. Um grande abraço, fique com Deus. E até a próxima.